pessoal, como é que é? Tudo bem? Bem-vindos ao canal e hoje trago aqui para vocês a Moti Ziggy. Estamos aqui a falar de uma scooter que é bastante leve, atinge umas velocidades interessantes e mais importante ainda, é elétrica e o canal está sempre disponível para trazer este tipo de scooters para vocês. Para conduzir esta scooter, que é equivalente a 125, necessitam de carta de condução A1 ou carta B. A moto, como é uma elétrica, tem a participação do governo em parte do valor dela, tem que se informar sobre essas condições dos veículos elétricos. Depois pode ser carregada num posto de abastecimento público, é-vos fornecido um adaptador, obviamente é fornecido, há de ser comprado um adaptador para vocês poderem carregar nos postos de abastecimento público se assim quiserem. Baterias com 5 anos de garantia e a própria moto hoje em dia já tem os 3 anos de garantia. A altura do assento são 810 mm, qualquer pessoa vai conseguir chegar com os pés ao chão e reparem que subir para a moto é bastante fácil, tem aqui uma abertura bastante grande, normalmente onde é os motores, que não é este o caso, o motor é na roda traseira, portanto aqui bastante espaço. A moto, como eu disse, é leve, 115 kg no seu total, ou seja, 20 kg são as baterias que são removíveis. Falar em baterias, bateria de 72 volts, 32 amperes, que demora à volta de 6-7 horas a carregar e dá-vos uma autonomia de 100 km. Esta bateria, você está aqui debaixo do banco, é só abrir o banco, desconectar o cabinho, puxar a bateria, levarem para casa e carregar. Falar em carga, capacidade de carga desta scooter, 150 kg, e agora vamos ver aqui a parte da frente. Onde temos farol redondo com a iluminação em LED, os piscas também é tudo LED, uma forquilha telescópica, um disco de 180 mm e ela vem equipada com os pneus Skenda 9090 numa jante de 12. Já na parte de trás da moto temos aqui o banco, que é largo o suficiente, podia ser um bocadinho mais confortável. Temos aqui uma top case, que é um extra, de 20 litros, a iluminação toda em LED, duplo amortecedor, um disco de 220 mm e também vem equipada com o Skenda 9090 numa jante de 12 polegadas, onde se encontra então acoplado o motor. E como eu já disse, estamos aqui a falar de um motor de 5.000 watts com 110 newtons que vos permite atingir velocidades de 90 km hora. Relativamente à parte do guiador e mais pormenores da moto em andamento, nós vamos então agora, mas é para a estrada. Pois é, pessoal, cá estamos nós então aqui a bordo da Moti Ziggy e estamos aqui numa subida que é aqui em Alcântara. E reparem a diferença que faz ter um motor de 5.000 watts. Ela acompanha perfeitamente a subida sem qualquer problema. Pá, olhem para isto. Obviamente aqui 50, 50, 55, não há qualquer stress. Ainda andava mais, só que estes carros aqui à frente eu não consigo andar mais. Pá, a moto scooter é muito engraçadinha. É bastante ágil, bastante responsiva. E depois, com este motorzinho, ela anda, quando é preciso andar, anda. Vamos começar aqui por aquelas partes que eu já vou dizer que já não gosto, que vocês já sabem, se seguem o meu canal, é o raio dos espelhos redondos, não gosto de espelhos redondos, mas, sendo uma elétrica, eles têm até têm boa visibilidade. Tem aqui perto de 50, depende se eu der mais posso dar mais um bocadinho de ajustes, vá, 50, 55% de visibilidade, qualquer um dos dois. E reparem, continua a subir sem qualquer problema, é fixe. Estes motores agora com 5.000 watts é muito melhor do que aqueles motores de 2.500, 3 e qualquer coisa, e vocês fazem os vossos percursos muito melhores. Depois temos aqui travão da frente, trava à frente, travão de trás, que é a travagem combinada, portanto trava atrás e à frente, luzes médias e máximos, piscas direita à esquerda e uma buzina. Do outro lado temos o corta-corrente, os piscas e aqui o marcha atrás. E depois, basicamente aqui em baixo, temos o canhão, onde vocês podem trancar a direção, ligar a moto e abrir o assento, um suporte para as compras, e aqui vocês precisam da chave para abrir. Temos uma zona de arrumos que conseguem colocar um telemóvelzinho e algumas coisinhas pequeninas para vocês transportarem.
E vamos lá dar aqui, 63 km/h, ganda maluca. Ela tem velocidade máxima de 90, comigo em cima, ok? Eu sou um gajo grande, 1,85m, peso 93 kg, estou com uma mochila às costas, só uma mochila são mais não sei quantos quilos, portanto, se ela chegar aos 90 já não é mau. E aqui vamos a subir, olha, uns 55, 50, 60, a subir, 63, pá, muito fixe, 66, não atrapalho o trânsito, faço os meus caminhos, vou na boa, 70 km a subir, pá, maravilha, e a gente já vai apanhar ali um bocadinho da autoestrada. Assento, eu gosto do assento, é porreiro, é largo, não é super confortável, podia ser mais esponjoso, mas tem a vantagem de ser larguinho, o que para mim já permite ir para o tipo de utilização que estas scooters são, que é o dia a dia, já me permite ir aqui sentado, sem ir com as bordas do rabo para fora, pá, dá outro conforto. A posição das pernas é que são os 90 graus, daqui não consigo livrar, destes 90 graus não tenho como esticar nem como nada, consigo chegá-los um bocadinho mais para a frente, um bocadinho mais para trás, mas não consigo sair dos 90 graus que aqui estão. Mas como eu posso dizer, e você já viu nas notificações, eu já falei, temos aqui 100 km de autonomia, ninguém vai fazer 100 km seguidos com ela, até porque convém não esquecer que se vocês têm que sempre fazer, se fizerem 50 para lá e quiserem voltar para casa, têm que fazer outros 50 para voltar para trás, ok? Portanto, nunca esquecer isso. E isto é bom, casa, trabalho, trabalho, casa, comprinhas aí dentro da zona da gente onde moramos. Olha, vamos por aqui. Vamos apanhar a autoestrada. Se vamos apanhar a autoestrada, não ia, mas vou. Ia fazer um teste de travagem. Posso fazer aqui em 3, 2, 1. Aí está ela, a travar. Travagem combinada. E como tal, a roda traseira derrapa quando é puxada a fundo. Pá, mas funciona. Já estou a ver que em termos de suspensões também é porreirinha. Não são suspensões topo do mundo, mas que eu volto a dizer, pelo menos aqui na zona onde eu moro, não estou a dizer que Portugal inteiro é todo assim, mas aqui na zona onde eu moro, as estradas não têm má qualidade, e não tendo má qualidade, as suspensões até se aguentam. Olha aqui, 87, a descer, também estamos a descer, 91, 97, 96, ganda maluca, 101, 102, 103, 104, e já está na hora de metermos para aqui, porque há certas motas que vocês convém não esticar muito. Eu estiquei só este bocadinho aqui para vos mostrar que ela consegue, mas aqui a casa dela é na casa dos 90 km/h, porque torna-se mais ou menos, não é perigoso, pá, mas não é tão seguro. Pá, 80, 90, ainda se vai aqui bem, mais que isso eu não aconselho, apesar dela dar. Já que vi aqui os quilómetros, aqui no painel, nós temos aqui a velocidade que nós vamos, temos aqui um odómetro, o trip 1 e a voltagem da bateria, ele muda automaticamente, temos aqui quanto é que ele está a gastar, não, é tipo contra rotações, não é? Quanto mais acelerar e mais aqui estes tracinhos vão avançando, e depois temos a percentagem da bateria. Algo que ela tem, ela faz regeneração da bateria quando vocês desaceleram. Vocês reparem que eu estou a acelerar, está ali a subir, se eu largar, ele neste momento está a regenerar alguma carga para a bateria. Depois tenho ali a malinha atrás, à cor da moto, de 20 litros, que já dá para carregar um capacete integral, porque aqui debaixo do banco é onde está a bateria e nós temos espaço, algum espaço, não dá para meter um capacete, dá para meter algumas coisinhas, mas não muitas, portanto uma mala é sempre uma mais valia. Agora reparem, isto é cabos de Ávila, para quem conhece, 74 km/h a subir, não estou a interferir com o trânsito daquele lado, ok? Velocidade aqui acho que é 80 ou coisa assim, se eu não me engano é 80, ok? Portanto, estou a 78, não estou a infligir, nem estou a chatear ninguém, vou ao meu ritmo sem qualquer problema, pá, super satisfeito. Aqui está uma excelente opção para quem gostar deste tipo
dielétrica, tipo Vespa, que oferece proteção alguma aqui na zona das pernas, aqui em cima não oferece nenhuma, mas de certeza que deve haver alguma bolha ou algum vidro que vocês poderão colocar aqui, de maneira a poder-vos oferecer ainda mais alguma proteção. E dentro das elétricas, já com este motor 5000 watts, com este peso relativamente reduzido, vocês têm aqui uma solução de mobilidade muito interessante, e ao qual eu vou ter que agradecer à Moti e também ao dono da moto. Convém mencionar que esta moto que está aqui é de um cliente da Moti, que a forneceu à Moti para eu poder fazer a review. E é algo que eu faço aqui no meu canal, e quando estas coisas acontecem, elas têm que ser ditas, porque não é qualquer pessoa que oferece a sua própria moto durante, atenção que eu vou ficar com esta moto, o senhor ofereceu, emprestou a moto durante o fim de semana. Eu agora estou a caminho de casa, vou ficar sábado e domingo, estou à espera que o tempo melhore para ver se consigo fazer mais alguma coisinha. Portanto, só tenho que agradecer. Dito isto, não se esqueçam, subscrever o canal, ativar o sininho, partilhar, comentar, deixar os vossos likes, que o vosso amigo Spitfire PT de Moti Ziggy foi!